Pra dançar, pra se divertir. A gente juntou muita coisa, assim, muita coisa dos anos 70, assim, muita trilha de filme de Kung Fu, de Black Exploitation, essa coisa. Na verdade, tudo que a gente gosta, assim, tudo que a gente sempre ouviu, a gente botou um pouquinho de tudo ali. É, a gente tem experiências de fazer esses encontros, assim, com alguns cantores, com o Hildon, com o Da Fé, e sempre cai muito bem, combina muito. Eu acho que é porque essa coisa do soul que a gente tem, eu acho que combina muito. Na verdade verdadeira, meu trabalho sempre foi assim, sacou? Se parar pra pensar desde o início, eu sempre fui da mistura, sacou? Eu sou da geração da mistura, enfim. Criação da época da geração que ouvia muito Mano Negra, eu ouvia várias paradas assim que, apesar de você ouvir as matrizes, as paradas purinhas, os sons puros e tal, não sei o quê, a gente é a galera vira-lata da mistura, sacou? Eu venho dessa geração, assim. A própria geração dos 90 é isso, sacou? Basicamente, a gente misturava coisas. No começo o Plant não era aceito pela galera do rap porque tinha rock também. Porque tinha. Depois que botou samba então, aí piorou, né? Ah, que absurdo e tal, não sei o quê. Então assim, a gente tá acostumado com isso. O funk funk tinha funk de baile com guitarra de metal, enfim.
Valeu, gente!